Salve, rapaziada do canal, sejam todos bem-vindos aí mais um vídeo, rapaziada. Primeiramente, deixando aquele like aí pra fortalecer o canal. Você que não é inscrito ainda, que tá chegando pela primeira vez aí no canal, já vai se inscrevendo aí. Não esqueça de ativar o sininho pra toda vez que eu postar vídeo novo você receber notificação aí, rapaziada. Estamos aqui, vamos para mais um rolezinho. Saiu um pouco, rapaziada, muito calor dentro de casa aí, rapaziada. Já arrebenta o dedo no like aí, rapaziada. É isso aí, rapaziada, já arrebenta o dedo aí no like aí. Compartilha com seus contatos aí, amigos aí, rapaziada. Rapaziada, vocês estão muito bem aí, rapaziada. Saiu um pouco, rapaziada, saiu um pouco aí. Tem que a brisa bater aí no rosto. É isso aí, rapaziada, vai compartilhando o vídeo aí com seus contatos aí, seus amigos. Nem inscrito ainda, já se inscreve aí. Com a avó, rapaziada. Tem o cachorro aí, o papagaio, o gato.
Bota meter a pata aí no like aí, rapaziada. É isso aí, rapaziadinha, já deixa aquele like aí pra fortalecer o canal. E vamos pra cima aí, rapaziada. Vamos ver o que a gente encontra aí, né, rapaziada, nesse rolê. Spotlight, do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a same night. Hey, come on closer now, waiting for you, but tomorrow is falling. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with the twilight, my only, my bestie. To my love, let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. Oh, or give me a hug, or want to talk. A dream like a moment, fantasy. Baby, I think about you now. No canal aí, só agradece de coração a vocês todos. Continua compartilhando aí, se puder, compartilha aí. Vamos aumentar esse número de inscritos aí, rapaziada. Compartilha com geral aí. Parentes, todo mundo aí que tá se inscrever também.
Já pede pra rapaziada se inscrever aí, deixar aquele like, que quanto mais like tiver, vai fortalecer, rapaziada. Rapaziadinha aí, saindo do shopping. Rapaziada, arrebenta o dedo aí no like sem rapaziada, sem matar aí o like.
Rapaziadinha aí pra gente terminado. Eu também gostei dessa área de mata. Aí, rapaziada, compartilha muito esse vídeo aí, rapaziada. Deixa muito seu like aí também, rapaziada. Rapaziada, tudo muito tranquilo por aqui. Só cachorro, velho. Cachorro. Esse cachorro que quer pegar moto é complicado, hein, rapaziada. Pois é, rapaziada, finalizando esse vídeo por aqui. Só o cachorro ali que quis pegar de minha perna, mas tá tudo em paz, faço bem. Até o próximo vídeo aí, rapaziada. Falou, é nóis.